Olá, Lions e Valentinas! Alguns famosos aproveitaram do isolamento social para estreitar ainda mais as relações. Enquanto uns já tinham sovado o pão e colocado ali no forno, vide, o buchinho, para a massa crescer ali durante a quarentena, alguns já aproveitaram o tempo da quarentena para fazer tudo de uma vez. Sovar o pão, encher o bucho e esperar o pãozinho crescer. E, no meio de tantos casais que apareceram grávidos na quarentena, eu não tô dando conta de acompanhar, porque piscou, apareceu um novo buchinho cheio, e é por isso que, pra facilitar a gente na hora de mandar o quê? Aquela lembrancinha pros nossos compadre, pra nossas comadre, vamos de compilado pros casais buchudos dessa quarentena de tutupau. Eu sou o Breno Moreiro, o seu sommelier de tretas gringas, e tô aqui fazendo o meu trabalho pra te deixar a par, né? Nesse canal, Breno Moreiro, e também no Twitter e no Instagram, @ Breno Moreiro. Dito isso, e vamos de psicopatas na TV, fofinhos na vida real. Porque o Penn Badgley e a Domino Kirk Badgley tiveram seu primeiro buchinho em conjunto. A Domino já era mãe de um filho de 10 anos, o Cassius Riley, mas eles aproveitaram que as coisas estão mais tranquilas para já engatar mais um menino, entendeu? E olha, colocar esse pãozinho no forno não foi fácil, porque a coitada da Domino, tadinha, passou por 2 abortos espontâneos e ela falou assim: meu Deus, eu não aguento mais, você imagina o trauma? E ela falou que parou de confiar no corpo dela, até que, finalmente, eles merecem, depois de tanto, nossa, barra pesada, tem pãozinho nesse forno, amém. Outro cristalzinho que apareceu de buchinho cheio foi ela, Gigi Hadid, ou menina fofa. Eu não sabia muito dela não, mas eu inclusive fiz um vídeo sobre ela, vou deixar aqui no card para você conferir. É outra que apareceu de buchinho cheio. Ela e o Zen são papais de uma linda menina que até o momento desse vídeo não foi revelado o nome, mas se for revelado vai ter uma intervenção do futuro se eu ainda não tiver postado o vídeo. Lá no dia 28 de abril, o TMZ já tinha publicado que ela estava grávida de uma menina. E ela estava ou na 12ª ou na 20ª semana de gravidez. Aí depois ela participou do programa do Jimmy Fallon e ela falou assim: tô buchuda. E todo mundo ficou feliz. Foi notícia pra tudo quanto era lugar. Inclusive aqui no canal teve gente comentando assim: nossa, fala do bebê deles. Já falei. Olha aqui no vídeo. E ela falou que a quarentena teve um lado positivo na gravidez, porque era um momento mais de pausa, né? De diminuir o ritmo ali da vida como era antes. E pra focar nesse momento tão especial que é a chegada de um novo bebê na família. Que lindos. Outra, a cheideira master da música, Miley, what's good? Nicki Minaj, que falou que ia aposentar porque queria casar, viver uma vida de família, apareceu de bucho cheio. Parou o Instagram com as fotos de bebê dela, que eu achei muito bonitinho. Inclusive, eu queria deixar aqui que eu tenho medo da Nicki Minaj. O olhar vidrado dela, assim, não é à toa que a boneca Annabelle chama Annabelle Nick. Não, brincadeira, a boneca Annabelle não tem esse nome não. É Nick Annabelle. Tirando essa parte do terror, eu tô doido pra ver o neném dela, que ela não divulga. Não sei se é menino, se é menina. Se você souber no futuro aí, comenta aqui, por favor. Oi, Valentina, Enzo, né? Só dando uma atualização aqui que Dona Nicki Minaj deu à luz um menino e recebeu cartinha assinada a próprio punho da rainha Beyoncé, pra rainha Onika. Teve também bilhetinho de Kim, Kanye e muitas outras celebs. Felicidades ao casal. Uma coisa que a gravidez traz é passar aquele pano, né? Que é assim, você tira o rótulo de Chernobyl pra colocar o rótulo de mãe numa pessoa. Eu estou falando da Lea Michele. Ela que foi exposta, né, como uma racista do caralho. Aliás, ou a gravidez que chegou em boa hora, né? Ela avisou que estava grávida lá em maio, lá no Instagram. E depois que o bebê nasceu, menina, ela não deu um trisco da imagem do neném até o momento desse vídeo. E rata que fala, né? Dona Lea Michele postou foto sim do neném dela. Olha aí. Teve essa foto e essa foto. E por falar em Cherno, a gente tem que falar da Bill, a Emma Roberts. Ela, que foi agraciada com a gravidez, vai limpar o nome dela um pouco na internet, porque a Emma Roberts também tá grávida. Você olha pra ela e fala assim: nossa, que cara de boazinha. Não, essa menina
dá trabalho. Ela inclusive já desceu o cacete no Evan Peters. Eu já falei disso anteriormente, mas pra resumir, tiro, porrada e bomba. Teve até mordida na briga deles, mas que bom, né? Desejo tudo de bom pro casal. Espero que esse neném nasça com saúde física e mental, né, amiga? Pra limpar seu nome, porque seu pai também doido. Doido, agressivo e... tudo de bom pra você, neném. A Emma Roberts postou no final de agosto, no dia 31, uma foto assim, eu e meus dois garotos. Eu achei fofo. E quem comentou nessa foto? Lia Michelle, falando o quê? Mães de meninos juntas. Lindo. Sem radioatividade nessas gravidezes, por favor, gente. Outro casal muito fofinho, que tá de pãozinho no forno, é o Ed Sheeran e a Cherry Seaborn. Se você não sabe, a história deles é muito fofa, porque a Cherry é a namorada dele de infância, eles se casaram lá em 2018. A gente sabe que o Ed Sheeran é uma pessoa bem discreta, né? Então ele aproveitou da quarentena, que tá todo mundo ali mais recluso, mais isolado, pra curtir a gravidez como assim, como nunca, né? Poderíamos antes, com tudo parado nessa quarentena aqui, pelo amor de Deus. O bebê do Ed Sheeran também saiu do forninho e é uma menina. E o nome dela é Lyra Antótica Seaborn Sheeran. Outra que surpreendeu muita gente e surpreendeu para o bem é a Katy Perry. Ela, que já estava grávida antes de quarentena, mas curtiu o buchinho cheio durante esse momento de pandemia e que também já pariu a sua menina Daisy, continuou trabalhando como nunca. Aliás, o grávida ativa. Essa mulher lançou vídeo, continuou participando do American Idol como juíza. Olha, a gravidez não impediu, pelo contrário, ela só teve mais energia. Ô grávida fofa é a Katy Perry, né? Eu achava que esse casal, Katy Perry e Orlando Bloom, não dava muita liga. Mas deu, né? Achei fofo. Bem-vindo ao mundo, Daisy. Outro casal, um tanto quanto polêmico, que encheu o forninho de pão foi a Katia Schnegger e o Chris Pratt. Esse casamento deles foi bem doido, porque foi tudo muito rápido. Mas a bichinha, a Catherine, continuou ativa na gravidez. Eles estavam até fazendo trilha. O Chris, ele já tinha um filho do casamento com a Anna Faris. Mas aí no dia 10 de agosto nasceu a Lila Maria, a filha do casal. Eu achei esse nome fofo, mas um tanto quanto estranho, que parece nome de cachorro. Hoje em dia os cachorros têm tudo nome de humano, né? Eu não sei, fica aí a reflexão, fica aí o questionamento. Não tô querendo jogar cheio de ninguém, não. Eu só pensei em voz alta. Outro cristalzinho que eu fiquei muito feliz quando eu fiquei sabendo da gravidez dela foi a Vanessa Morgan. Se você não conhece de nome, vai saber pelo personagem, que é a Titi, a namorada da Cherry Blossom em Riverdale. A Toni Topaz encheu o buchinho dela. Ops, a Vanessa Morgan. Aliás, o casal bonito, né? Putz. E esse neném, sem dúvida, vai ser muito bonito também. Teve até chá de revelação, ela foi toda emocionada a postar as fotos nas redes sociais. O que tenho a desejar? Apenas saúde para essa nova família. E já que a gente tá falando de série, né? Tocando um pouco ali na nostalgia, porque até porque Riverdale deu uma parada, né? Outro casal que tá um pouco assim fora da mídia é o Kellan Lutz e a Brittany Lutz. Ele que era o vampiro Emmett de Crepúsculo, que era assim um tanto quanto esquisito na série. Era bonito, mas precisava de uma melhorada. Olha, o tempo fez bem pra esse homem. Pelo amor de Deus. É outro casal que passou por dificuldades. Depois de 6 meses e meio de gravidez, ela também passou por um aborto espontâneo lá em fevereiro. E aí, na noite assim, de terça-feira do 15 de setembro de 2020, eles estavam lá num jantar romântico perto da casa deles e ela apareceu o quê? Com uma barriguinha saliente ali. No dia seguinte, confirmaram que era buchim cheio. E felicidades ao casal, muita saúde, viu? E é outro neném que vai nascer bonito também, né? Todos os neném aqui vão nascer muito bonito, mas tem cada pai que nu. Aliás, por falar de casal 2020, eu não podia deixar de fechar essa lista com o casal Sophie Turner e Joe Jonas. Amém! Que casal fofinho! Pelo amor de Deus. Nick Jonas, Priyanka, providencia um neném aí pra gente? Poxa. Mas voltando aqui ao assunto, Joe Jonas e a Sophie tiveram uma menina. Amém! Que gracinha. E se bater uma curiosidade pra saber o nome da menina é Willa Jonas. Eu achei ousado. Famoso, né? Tem famosa que chama Azul, a outra chama Norte,
a outra chama Cultura, que é Willa perto desses nomes. E esse foi o compilado que eu tenho certeza que ainda vai aparecer mais bucho, porque essa quarentena tá longe de acabar e eu espero que o baby boom dos famosos também não acabe. Eu queria que você me contasse aí qual famoso mais te surpreendeu positivamente com as notícias de gravidez. Porque, olha, eu fiquei muito feliz. Porque, né, gravidez é uma coisa tão legal, enche a vida da gente de alegria. E também, vamos fazer outro bolão aqui. Se vai ser menino ou menina e os nomes, os possíveis nomes que essas crianças vão receber. E é com muita emoção que eu não poderia terminar esse vídeo sem fazer um anúncio muito especial. Gente... Ai, mentira. Aproveita e me segue lá no Instagram, @BrenoMoreru, e também no Twitter, @BrenoMoreru. E se você não se inscreveu nesse canal, dá seu jeito, viu? É só apertar esse botão vermelho que tá aparecendo aí embaixo. Um beijo e te espero no próximo vídeo.